Olá, amigos de barquinho. Boa noite a todos que estão chegando. Boa noite, meus queridos. Sejam todos bem-vindos ao nosso barquinho, à nossa família. Tudo bem com todos? Passaram bem a semana? Pessoal, fala para mim com relação ao som. Tá legal aí para vocês? Boa noite, Renata. Boa noite, pessoal da Dom Romano, Ângela querida. Boa noite, Milena. Boa noite, Andréia. Boa noite, Luciane, Ricardinho. Boa noite, Rosa. Coisa boa, coisa boa. Hoje chegou a tempo, isso mesmo. É isso aí, pessoal. Lembrando do nosso novo horário, né? A gente tá aqui agora às 8 horas, às 20 horas. Tem muita gente que semana passada ficou sem assistir porque não tinha visto, né? Que se a gente tinha alterado o horário mesmo, tendo avisado aí uns 2 dias, mas acontece. A gente vai se adaptando aqui ao novo horário do barquinho, né? Tudo bem com vocês, meus queridos? Tá todo mundo bem? Vocês passaram bem a semana? Espero que tenham passado. Boa noite, Paula. Boa noite, Marinela. Boa noite, Pati. Boa noite, Marli, querida. Sônia, Silvia. Boa noite, Ká. Boa noite, Maritza de Franca. Boa noite, Alex, Capão Bonito, meu querido, abração para você. Patrícia, boa noite, Vaci Ribeiro, Rita, Vinícius. Boa noite, Segrete, de Miami, coisa boa, coração conectado, todo cantinho, né? Jaque, som tá bom, Nádia? Obrigado, querida. Adriane, Suzana, o Theo e a Nick também, graças a Deus. Ju, um beijo para você, querida, obrigado pela sua história que você compartilhou comigo hoje sobre o Miguelzinho, viu? Dulce, querida, um abraço para você, Tiago, Renan, Giane, Janaína. É isso aí, gente, que família linda, né? Eu, Vaci de Goiânia, Paulo, abraço, irmão, boa noite. Vamos todos vibrando na mesma frequência, vamos todos encontrando a mesma sintonia. Eu vou baixar um pouco essa luz aqui que tá doendo o olho. Coisa boa, gente. Obrigado pela companhia de vocês, pela amizade de vocês, pela nossa vibração de amor que a gente se faz a partir de agora, né? Nesse tema de hoje que é tão importante, né? E fundamental. Você que chegou aqui hoje, que tá num estado depressivo, você que chegou aqui hoje tentando buscar uma palavra amiga, persevere até o fim, porque eu tenho certeza que essa live vai te beneficiar de alguma forma, viu? Muita gente, eu tratei desse assunto há mais ou menos uns 2 anos atrás. A gente teve muitos depoimentos de pessoas que a partir daquela live decidiram mudar. Claro que o Eduardo não teve nada a ver com isso. Eu só simplesmente acendi o pavio, mas você que escolheu se iluminar, né? Então, se você hoje está atravessando um processo depressivo, um processo de dor, um processo de angústia, essa live é para você. E se você não está atravessando, mas convive com alguém assim, essa live também é para você, né? Porque nos ensina a lidar com pessoas que experienciam essa situação. É isso aí, queridos. Que bom que o barquinho mudou muita vida, que mudou a minha também, viu? Eu também sou uma testemunha da mudança do barquinho. Aliás, estamos mudando todo dia, né, meus irmãos? Todo dia a gente tem que mudar. Meus queridos, mas vamos lá? Vamos para nossas preces inicial, para a gente preparar o nosso coração para a noite de hoje? Então, vou apagar a nossa luz, que hoje eu lembrei. Nesse instante, meus irmãos,
te convido a silenciar seu pensamento, fechar teus olhos nesse processo de encontro consigo mesmo, nesse processo terapêutico, a terapia do espírito, onde a gente tem mergulhado a cada barquinho nas profundezas do oceano do nosso ser, e assim a gente vai se descobrindo, a gente vai se compreendendo, a gente vai se tornando melhor navegante no mar da vida, que a cada momento enfrenta tribulações diferentes. Eu sei que neste momento, nessa live, tem gente enfrentando a tribulação de um diagnóstico difícil, desafiador, que faz um convite à fé. Eu sei que tem gente enfrentando a busca por ressignificar uma partida de um ente querido, principalmente quando esse ente é um filho. E eu sei que tem gente buscando um sentido para continuar vivendo, porque foi tomado por uma dor intensa. Mas também tem muita gente aqui hoje que passou por todos esses processos que eu estou dizendo. E hoje está aqui para agradecer. E hoje está aqui como testemunha de que passou, de que superou, de que ressignificou, de que aprendeu a como continuar caminhando. E o barquinho para essas pessoas tomou um sentido de conexão, porque foi nessa conexão que ele compreendeu a cura. A cura não se faz num dia. A cura se faz num processo de escolha, sobre uma forma de viver, sobre uma incorporação de um novo ser, sobre uma proposta de ressignificar o meu olhar sobre as outras pessoas, sobre a vida, mas principalmente sobre mim. Então, esse é um convite, mais um convite que a vida nos faz, pra gente se olhar, pra gente se cuidar e fazer um novo tempo dentro de nós. Estradas feridas são só marcas.
vida e se escadas partidas, estradas feridas são só marcas da vida que indicam a vinda de um novo tempo. Que assim seja. Oh, meus queridos, boa noite a todos, boa noite a que chegaram aqui agora. Novo Tempo, essa música, né? É uma música de autoria nossa que nos convida a um novo tempo, a um novo eu. E engraçado, hoje quando eu pensei em trazer uma florzinha para vocês, né? Eu pensei, nossa, aqui em casa não tem uma flor que eu não tenha mostrado ainda, né? E aí eu olhei aqui para minha mesinha, tinha essa florzinha aqui, né? Quem acompanhou a live uns 4 semanas atrás vai se recordar dessa florzinha. Ela é um broto de uma orquídea, né? Um pedaço de uma orquídea que sem querer eu esbarrei e quebrei, né, a flor. Mas eu tô impressionado com a capacidade dela de tá viva até hoje, de tá lutando e de tá florescendo, inclusive, porque ela era botões, né? E eu pensei, nossa, por que será que me veio a ideia de mostrar essa flor no dia de hoje, né? Eu acho que essa flor tem tudo a ver com o nosso tema de hoje, depressão. Né? Porque a depressão é quando você pensa muitas vezes que você não tem mais condições de florir. Que você, por ter se perdido do vaso principal ou da fonte principal de uma árvore da vida, de uma planta da vida, você se julga fadado à morte. Né? A morte emocional, a morte da vontade. Mas essa florzinha, e eu falo que as lições de Deus estão na natureza, é a prova viva de que se a gente quer florescer e se a gente quer continuar, ainda que a gente tenha sofrido grandes traumas e grandes dores na nossa vida, a gente é capaz. Porque cada um de nós é dotado do dom da vida. Então, se você aqui veio, chegou aqui hoje, trazendo dentro de si essa dor de se sentir se deslocado, de se sentir se separado, de se sentir que em algum momento a vida te desconectou de algo, essa florzinha é pra você, viu? Porque eu tenho certeza que assim como ela, você também tem condição de florescer, de voltar a florescer, viu? Mas vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre o nosso tema de hoje, que o tema é nada mais, nada menos do que cura da depressão. Né? Então eu vou pedir licença para a gente desligar os comentários, né? Para a gente se concentrar no nosso assunto de hoje. Hoje eu vou fazer uma leitura mais breve, né, daqui, porque tem muita coisa para a gente falar sobre o tema. Então diz assim: cura da depressão. A depressão pede o remédio do trabalho. A pessoa triste necessita ser motivada para as pequeninas tarefas, tarefas que consiga executar. Na depressão, o médico pode ajudar muito, mas se o deprimido não estiver disposto a se ajudar, quem sofre de depressão deve fugir da cama, do sofá. Chico nos traz uma receita espiritual para a cura da depressão, enfermidade que a cada dia vem se alastrando em todo o mundo. Sem desprezar o concurso da medicina, Chico fala da importância do trabalho para o deprimido. Comenta a respeito do perigo da ociosidade, da inércia, da inatividade, do excesso de cama e de sofá. Muitas depressões estão ligadas à nossa rebeldia frente às portas que a vida fechou para nós.
Esquecemos de que as portas fechadas nos conduziriam aos mesmos desequilíbrios do passado. A rebeldia pode nos levar ao desencanto pela vida, como a criança que não quer mais brincar porque foi contrariada em algum interesse. O deprimido não está mais vendo graça na vida e por isso não tem mais gosto pelas coisas, porque foi contrariado em algum ponto de seus interesses. Por essa razão, entendemos as advertências do médium a respeito do perigo em manter o deprimido na ociosidade, pois isso alimentará ainda mais seu desgosto pela vida. O trabalho interrompe o circuito depressivo, pois interfere na cadeia dos pensamentos doentios que geram e alimentam a própria depressão. Quando fala em trabalho, Chico se refere à necessidade de movimento. A cura é um movimento. E o movimento que geralmente se pede ao depressivo é o movimento de sair das valas de sua grande inconformação interior. O depressivo precisa sair da faixa da tristeza e encontrar algo, por mais insignificante que lhe pareça, mas que lhe dê alguma motivação, que lhe ensine, trabalhando e a reinterpretar o mal sucedido e a reagir de maneira saudável frente aos reveses que a vida lhe trouxe. Nunca se viu alguém morrer por trabalhar, mas não há dúvidas de que a falta de trabalho ou de alguma ocupação útil nos leva mais depressa para a desencarnação. É no espírito do trabalho que o homem encontrará forças para se curar, pois o serviço pode cansar o corpo, mas descansa a alma do tédio e da rebeldia. É nesse sentido que Chico recebeu do mundo espiritual a seguinte trova do poeta Cristóvão Barreto. Para as tristezas da vida, trabalho é o grande remédio. Quem com tédio mata o tempo mata de tédio. Bom, gente, essa lição de hoje eu vou usar apenas como introdução. Nós não vamos comentar ela porque eu queria abordar um pouco mais de coisas do que ela traz, né? O que é depressão? O que é depressão? Eu acho que a gente precisa começar falando sobre isso, né? Depressão, Eduardo, é qualquer tipo de tristeza. Tô triste, tô mal, aconteceu isso, aconteceu aquilo, estou depressivo, né? Bom, longe de mim, né, querer diagnosticar depressão nessa live, né? Primeiro porque eu não tenho nem competência para isso, eu ainda estou graduando, né, em psicologia. E segundo, porque é uma live coletiva e a gente não diagnostica depressão por live, sim por uma entrevista individual, né? Onde a pessoa, depois de relatar situações do convívio, situações que estão acontecendo na sua vida, atinge alguns critérios, né? Do DSM. O que é esse DSM? É o Manual Diagnóstico de Transtornos Mentais, né? Estou explicando isso porque é importante para a gente desconstruir essa ideia de que qualquer coisa que eu tenho, qualquer tristeza que eu tenho, eu estou depressivo, né? Então, para a gente ter uma ideia, ainda que vaga, do que é depressão e se de repente eu posso estar ou não, eu quero trazer para vocês como se diagnostica, né? É óbvio, pelo amor de Deus, vocês não vão sair por aí amanhã falando assim, o Eduardo Gibelli falou que eu estou com depressão. Porque eu assisti a live de ontem e eu percebi que eu tenho alguns dos sintomas. O propósito da nossa live de hoje, além da gente aprender a lidar com esse assunto, é talvez identificar que algum de nós possa estar sim. Até porque não são todos os tipos de depressões que são acentuados, né? As chamadas depressões maiores. Existem depressões que são silenciosas, né? As distimias, por exemplo. Então, para a gente ter uma ideia breve do que é a depressão, de como que é diagnosticado e de repente você pensa em você mesmo que está aí do outro lado da telinha, o diagnóstico da depressão ele requer a presença de 5 ou mais dos sintomas que eu vou dizer para vocês, né? Incluindo assim, obrigatoriamente, a necessidade de você estar deprimido, de você estar angustiado e o que eles chamam de anedonia. O que é anedonia? É a perda da vontade de fazer coisa do dia a dia. Eduardo não tem mais vontade de cozinhar, não tem mais vontade de buscar meu filho na escola, eu não tenho mais vontade nem de jogar a bola que eu gostava ou de sair com as minhas amigas durante pelo menos 2 semanas, né? Então são 15 dias aí. E isso tem que provocar um distúrbio,
um prejuízo na área social. No seu trabalho, você não vai para o trabalho, aquilo te faz com que seu rendimento caia dentro da sua família, ocupacional em outros campos. Então, tem que ter pelo menos esses requisitos, e são cinco dos que eu vou listar para você. Eu vou digitar aqui para vocês 8, 9 sintomas, né? Se a pessoa tem 5 deles, além disso, né, tem a entrevista do médico, o médico tem que constatar, ela pode ser diagnosticada com depressão. Então, só para a gente acender uma luzinha, caso a gente tenha alguns desses sintomas ou vários deles, né, eu vou dizer para vocês. O primeiro dele é o estado deprimido, né? Esse é indispensável que se ache. É a gente se sentir deprimido na maior parte do tempo, quase todos os dias, né? O segundo deles é, como eu disse para vocês, é essa anedonia. O que que é? É a perda da vontade de fazer as coisas que você sempre teve vontade de fazer, mas agora não quer mais. Agora não quer mais, por mais prazeroso que era. O que mais, Eduardo? Alteração do peso. Não é só alguém que perde peso, é alguém que ganha peso, não intencional, né? Então, ah, eu tô num regime para academia, ah, eu tô num regime para emagrecimento. Não, aquilo acontece sem que você tenha um controle sobre isso. Quarto sintoma, distúrbio do sono. Ou a pessoa dorme muito, dá uma vontade de dormir imensa, ou ela não dorme, certo? Quinto sintoma, problema psicomotor, muito agitada, ou então o contrário, uma apatia, uma prostração. Sexto, falta de energia, fadiga, perda de energia, perda de interesse sexual, né? Sétimo, culpa excessiva. Isso é um sintoma que a gente tem que acender, né? Então, aquela coisa assim, ah, eu me sinto culpado pelo quadro onde eu tô, ah, as coisas não deu certo, eu me sinto inútil, eu não presto pra nada. Oitavo, dificuldade de concentração. Eu não consigo me concentrar em nada, Eduardo, esqueço tudo. Não consigo me concentrar, não sei se eu já pus o sal no arroz ou se eu já pus açúcar no suco. Ponho 2, 3 vezes. E o último, ideia suicida, né? É aqueles pensamentos recorrentes de suicídio ou morte. Se você, dentro desses sintomas que eu fui dizendo, se enquadrou em pelo menos 5 deles, eu recomendo que você... Aliás, se enquadrou em 5 deles por mais de 2 semanas, já faz mais de 2 semanas, Eduardo, que eu tô com 5 desses sintomas que você disse, eu recomendo que você marque uma consulta no seu médico psiquiatra da tua confiança, né? Não tô dizendo que você tá depressivo, mas eu tô dizendo que pode ter um indício. E isso é muito sério, por quê? Porque de cada 10 pacientes que vão ao hospital, né? Eu tava vendo uma entrevista nesse sentido, pelo menos um deles tem a depressão e não sabe. Principalmente quando é uma depressão que não é tão acentuada, por exemplo, a distimia, né? Sabe aquelas pessoas que vivem com aquela nuvenzinha cinza sobre si, que não vê alegria em nada, que reclama de tudo, que a vida pode... A pessoa receber uma festa surpresa, ela não vê graça naquilo. É uma depressão que não chega a ter... Colocar a pessoa de cama, por exemplo, mas ela perdura, né? Tanto a distimia para o diagnóstico é 2 anos recorrentes, né? Então, é preciso que a gente se atente a isso, né? Porque às vezes eu estou deixando de diagnosticar um problema que eu estou vivendo e a minha qualidade de vida está indo para o buraco. E eu poderia estar bem emocionalmente. Eu poderia estar tendo qualidade na minha vida. E a gente lembra, né? De Jesus dizendo, por exemplo, eu vim para que tenhas vida e vida em abundância, né? Então, deixar de se tratar nesse sentido é ir na contramão do que Deus nos possibilitou, né? Eduardo, né? Mas e no caso do luto? Eu sei que tem muita gente que me segue por conta de luto, muita gente que acompanha o Barquinho por conta de luto, né? E às vezes a pessoa fala assim, ah, Eduardo, eu perdi meu filho faz 6 meses e eu tô numa tristeza muito profunda, eu perdi meu pai faz 4 meses e eu não tenho ânimo para nada, eu estou depressivo, né? Bom, isso só um médico ou um psicólogo vai poder dizer, né? Mas a tristeza desencadeada pelo luto, num primeiro momento, ela não significa depressão.
E quando eu falo luto, não é somente a perda física de alguém que a gente ama pela morte. Mas também pode ser, por exemplo, término de um relacionamento. Pode ser um negócio que eu tinha projetado todos os meus sonhos, mas ele faliu. Pode ser a perda de um emprego. Tudo isso é luto, né? Então, assim, muito embora essas experiências elas possam, sim, se tornar um gatilho para desencadear a depressão, né, o que a gente chama de luto patológico, o fato de uma pessoa estar passando por um período de luto não necessariamente significa que ela esteja depressiva, certo? Mas como é que eu sei, então, Eduardo? Eu estou atravessando o luto já faz bastante tempo, já faz um ano que eu perdi uma pessoa que eu amava muito. Como é que eu sei se eu estou depressivo ou não? Bom, o médico vai dizer, mas só para dar um spoiler, é quando essa sensação de perda e de vazio, ela começa a se voltar contra a própria pessoa. Então, essa situação de vazio, de angústia, da perda, ela passa a ser uma situação de não ter mais sentido na vida. Né? As coisas começam a perder o sentido. Sabe aquela coisa assim, fala, nem sei por que eu tô aqui. Não tem mais graça nenhuma. A minha vida perdeu a graça. Não é somente um vazio, não é somente uma saudade. Nesse caso, a gente tem que procurar sim ajuda psicológica. A gente tem que procurar sim ajuda psiquiátrica, certo? Bom, então a gente já falou o que a depressão é. O que a depressão não é, Eduardo? E aqui eu quero falar principalmente para as pessoas, né? Às vezes que tiveram criações mais, como é que eu vou dizer? Mais conservadoras, né? Criações mais rústicas, que diziam que depressão e tristeza se cura no cabo da enxada, né? É uma fala de alguém que não tem um conhecimento sobre o que está falando. Claro, antigamente curava a depressão e a tristeza no cabo da enxada porque as pessoas não podiam sequer validar as suas emoções, né? Ninguém queria saber se você estava triste ou não, se você estava angustiado ou não, se a tua vida tinha sentido ou não. O negócio era trabalhar, senão você morria, né? Então criou-se essa cultura de que o trabalho braçal tudo cura. E é um desrespeito gigantesco, porque depressão não é manha, nem frescura, e muito menos preguiça de fazer as coisas. O depressivo, a coisa que ele mais queria na vida é ter vontade de sair da cama. Só que ele não consegue. Ele não consegue, né? Então, a depressão, segundo um psiquiatra espírita chamado Jorge André, falecido em 2017, ele diz que a depressão é como uma perturbação da mente humana que se revela através da melancolia, da inquietação, da perda da autoestima. Eu gosto da definição que fala que a depressão é uma perda muito acentuada da energia psíquica. Vamos imaginar que todo mundo aqui tem uma sua energia psíquica, do pensamento, aquilo que te move, é uma libido, é uma vontade. Quando aquilo começa a se esvair, você começa a ficar com a carga muito baixinha, você não tem ânimo para nada. Aquilo é a depressão. Aquilo é a depressão. É quando você tem uma lanterna que tem aquela luz branca e de repente ela vai perdendo, fica só aquela luzinha amarelinha que não ilumina nada, né? Aquilo é a depressão, né? E esse psiquiatra, ele é muito interessante porque ele fala assim que a depressão, todo processo depressivo, ele tem como pano de fundo a culpa, um medo causado por um complexo de culpa. Né? Eu achei muito interessante ele falar isso, né? E eu fiquei pensando, mas por que isso? Né? De onde que vem esse medo? De onde que vem essa culpa? Né? E ele diz que a culpa ela pode ter origem nessa vida, por exemplo, um trauma, uma situação de vivida que repercutiu no meu inconsciente, em grande parte durante a infância, porque na infância nós somos puro inconsciente, ou então pode ter origem em uma vida passada. Né? E aí entra a doutrina espírita para explicar, né? Que muitas vezes é o passado que retorna e ao retornar eu não consigo administrar esse processo da culpa, né? E aquilo se transforma numa depressão. Mas hoje
a gente vai deixar um pouquinho essa abordagem espírita mais depois, né? Mais para frente, porque é preciso que a gente tenha muita responsabilidade de entender que quando a gente fala sobre depressão, a gente tem que respeitar o que eu chamo de hierarquia no atendimento do depressivo. Então, quando alguém vai me procurar para falar que está passando mal, que está no processo depressivo, já diagnosticado ou que está com suspeita disso, primeira coisa que eu falo, você já procurou um médico? Primeira coisa que a gente tem que ir é no médico psiquiatra. E eu vou explicar por quê, né? O médico, ele vai analisar, ele vai averiguar, examinar os distúrbios bioquímicos do nosso cérebro, as causas orgânicas, né? Então, ele vai fazer uma anamnese, né? Que é uma entrevista detalhada para identificação da depressão. Se é uma depressão leve, se é uma depressão moderada, uma distimia, uma depressão maior. E outra coisa, talvez uma consulta breve no médico psiquiatra, ela salva a vida do depressivo. Sério, Eduardo? Uma consulta salva a vida? Salva. E eu te digo por quê. Foi constatado numa pesquisa científica, né, em muitas pessoas que tinham acabado de cometer o suicídio, eles fizeram por meio de autópsia a constatação de que o nível de endorfina nessas pessoas, né, que é o hormônio do bem-estar, ele estava muito próximo de zero. Muito próximo de zero. Então, aquelas pessoas não tinham zero prazer. Então, talvez um comprimido, que fosse ministrado, teria elevado o nível desse hormônio no corpo e talvez a pessoa não tivesse escolhido desistir da vida. Vocês entendem? Por que que é muito urgente? A gente está nesse processo de uma tristeza profunda, por mais de 14 dias, com os sintomas que eu disse, procurar um médico. Porque salva vidas, né? E muitas vezes também, meus irmãos, a depressão ela é endógena. O que é endógena, Eduardo? Essa palavrinha difícil. É uma disfunção do próprio organismo da pessoa, que não consegue, por exemplo, realizar sinapses cerebrais, comunicações, neurotransmissores. E aí, somente através do medicamento é que o paciente vai ficar bom novamente. Simplificando, a pessoa é fisiologicamente incapaz de ser feliz sem o medicamento. Fisiologicamente. Mas por que acontece isso? Difícil a gente falar o porquê. Às vezes pode ser um processo de outra vida. Às vezes pode ser dessa, pode. Uma alimentação? Não sei, pode ser. Pode ser um estilo de vida sedentário? Pode ser. Pode ser um complexo de culpa muito grande, um trauma? Pode ser. O que importa é que eu preciso me permitir ir a um médico para tentar identificar. Será que eu não tenho uma depressão endógena? Porque às vezes eu fico achando que tudo é espiritual, porque às vezes eu fico achando que tudo é isso, tudo é aquilo, mas às vezes é uma disfunção do meu organismo físico, né? Então, às vezes eu simplesmente tenho uma dificuldade de produzir um neurotransmissor que me proporciona a sensação de bem-estar. E eu tomo medicamentos e se resolve, né? Por quê? Porque o sentimento de felicidade, o prazer, a vontade de viver, todos eles advêm de hormônios que são liberados dentro de nós a partir do momento em que os neurônios se conectam. A grosso modo, pelas sinapses, né? E estimula a produção de determinado hormônio, né? Então, tem pessoas que simplesmente isso não acontece ou acontece de forma prejudicada. Por isso, meus irmãos, eu quero dizer uma coisa muito importante, muito responsável. O espiritismo, né, ou religião, tudo é uma ferramenta auxiliar no tratamento da depressão, né? Mas na grande maioria dos casos não se resolve depressão se a gente utilizar uma ferramenta única. A gente precisa de uma caixa de ferramentas, né? Isso a gente tem que ser responsável em dizer, né? Dependendo do grau da depressão, a gente recomenda um antidepressivo para poder, por exemplo, acelerar as sinapses cerebrais. Ah, então quer dizer que se eu for no médico e tomar um antidepressivo, vou resolver a depressão? Não. Na maioria dos casos, não. Por quê? Porque eu combati, muitas das vezes, a consequência. Eu não fui na causa.
Às vezes eu posso resolver, mas na grande maioria das vezes eu só combati a consequência, só o efeito, né? Ele atenua os efeitos. E aí entra a segunda ferramenta, que é o auxílio psicológico. Lembra da hierarquia? Então, primeiro eu vou no médico, segundo no psicólogo. Se bem que muitas vezes, eu indo primeiro no psicólogo, ele vai constatar, porque ele também é um profissional qualificado para isso, que você tem fortes indícios de depressão e vai te encaminhar para um psiquiatra, né? A psicologia, ela vai atuar no cerne, né? Ela vai investigar os traumas, as memórias, as experiências vivenciadas nessa vida, o inconsciente. Vai buscar estancar na fonte qual é o problema emocional que desencadeou o processo depressivo. Então, talvez, por exemplo, um quadro depressivo, ele pode estar instalado numa pessoa que sofreu quando criança um abuso sexual. E ela se sente culpada por ter sofrido aquele abuso. Porque o abusador foi tão perspicaz que ele convenceu a criança de que a culpa era dela. Ela o seduzia. Entende? E muitos abusadores fazem isso. Então ela vive num processo de culpa muito grande. E aquilo, quando a gente é criança, gente, a gente é puro inconsciente. Então aquilo tudo fica armazenado e vai repercutir, vai reverberar na vida. Então às vezes a gente tem um adulto, um corpo de adulto, numa mente de criança, que coordena esse corpo. Então esses dias eu até vi uma analogia interessante, né? Imagina que você tem um carro e você vai dar na mão de uma pessoa. Você tem ali um adulto e uma criança. Quem que você vai pôr para dirigir? O adulto. Você não vai colocar a criança na direção. Não é que a criança não possa ir. Ela pode, mas ela tem que ir no banco de trás, na cadeirinha. O que acontece com a gente? Muitas vezes, devido a esses traumas, somos crianças dirigindo a nossa vida. Crianças feridas dirigindo a nossa vida. E aí a gente entra em processos extremamente dolorosos. A gente se envolve em situações dentro da família ou dentro do trabalho que a gente, na hora que chega em casa, fala assim, não acredito que eu fiz isso, eu não acredito que eu postei isso, eu não acredito que eu falei isso. Porque muitas vezes eu simplesmente reagi como uma criança ferida. E o processo de cura dessa criança se dá dentro de uma análise terapêutica, né? Então, é nesse sentido que eu falo para vocês. Tem muita coisa que a gente experimentou que a gente nem sabe, quando foi criança, por exemplo, que repercutiu e repercute até hoje na nossa vida adulta, certo? Então, é necessário, né? A psicologia, eu sou suspeito, mas ela é linda. Porque eu costumo dizer assim que o psicólogo, ele é alguém que te segura na sua mão e fala assim, eu sei que é difícil abrir essas gavetas aqui. Mas olha, nós vamos abrir junto. Eu vou pegar uma lanterninha e eu vou iluminar lá dentro. A hora que você se sentir pronto, a gente tira alguma coisa de lá. Porque tem gente que fala assim, ah, não, não vou nessas coisas não, sabe por quê? Fico mexendo nessas coisas aí, depois eu fico mal, depois piora. Ou então eu fui no processo terapêutico, depois de 6 meses eu percebi que eu tava pior. Então, e a gente tem a falsa ilusão de que não mexer a gente fica bem. Mas é igual jogar a sujeira debaixo do tapete. Não é porque a sujeira está debaixo do tapete que o ambiente deixou de estar sujo. Então a gente só vai se resolver mesmo espiritualmente, emocionalmente, quando a gente olhar para essa sujeira, quando a gente abrir essas gavetas, e tem que ser um processo de autorrespeito. Ninguém vai chegar para você no primeiro dia e falar assim, me fala sobre o processo de suicídio do seu filho, como é que foi? Ele pulou de um prédio? Que isso? Tudo tem um respeito imenso. Talvez você vai ficar 6 meses para começar a falar sobre esse assunto. 3 meses para dar conta de falar sobre um processo de abuso que você sofreu na infância. É o respeito. Um psicólogo bom, ele vai ter um respeito por você e te ensinar a ter respeito por você, né? Então, isso é muito necessário. Então, é como a gente disse, o primeiro
passo é o médico psiquiatra, o segundo passo é um psicólogo, e só depois, a gente vem com a doutrina espírita, né? Por quê? Porque a análise do espiritismo é mais ampla no sentido de examinar para além dessa vida. Ela não se atém, às vezes, apenas às circunstâncias desta vida, né? Então, vocês entenderam como é que a gente precisa trabalhar nas três frentes para a gente vencer a depressão? Eu gosto muito de um expositor chamado Jorge Larra, né? Jorge Larra, ele é maravilhoso, né? E ele, uma certa vez, ele trouxe uma fala sobre depressão, e eu nunca vou esquecer. Ele falou assim que quando a gente adoece em depressão, não é só uma pessoa que adoece, é a família que adoece. A família entra num estado de adoecimento depressivo. Então, ali dentro daquela casa, uma guerra se instaura. Porque estar numa casa onde uma das pessoas é depressiva é muito difícil. Porque a pessoa depressiva, ela é chata. Porque a pessoa com uma depressão profunda, ela é triste. Às vezes você fala as coisas e ela não se anima. Às vezes você tem vontade que ela faça isso, mas ela não faz. Às vezes você leva para viajar, mas ela não melhora. E é preciso insistência, é preciso paciência, é preciso respeito, entender que é um processo, né? Então, ele fala assim que quando a gente vai lutar essa guerra em família, para a gente obter o êxito, a gente tem que entrar com as três forças, né, numa guerra, que é o exército, a marinha e a aeronáutica, né? Então, o exército, para a gente nunca esquecer, é quem vai cuidar do território físico, ao físico, tá vendo? Que é o médico. A marinha é que vai cuidar das águas, que são as lágrimas do depressivo que chora, que é o psicólogo. E a aeronáutica é que vai cuidar do aspecto mais etéreo, sutil, mais espiritual, que remete ao céu da aeronáutica, né? Que é a religião. Que é a religião. Só que não adianta a gente ter disponível todas essas forças se quem as controla, que é o depressivo, não der o comando principal. E qual é o comando principal? Dois pontos, abre aspas, eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda. Eu não estou dando conta de lidar com essa tristeza. É você que tem que dar esse comando inicial. Porque a guerra não começa sem o seu consentimento, né? Tem muito preconceito, tem muita resistência com lidar com a questão da depressão, né? Tem preconceito de ir ao psiquiatra, né? As pessoas falam assim, ah, mas médico psiquiatra é coisa de doido. Pelo contrário, é pra gente não ficar doido. É pra gente não ficar doido, né? Tem preconceito de tomar um remédio controlado. Tem gente que fala assim, ah, Deus me livre de tomar remédio pro resto da vida. Mas, meus irmãos, a depressão é uma coisa cada vez mais comum. E eu sempre falo que quando você for tomar um medicamento, você toma ele não pensando que aquilo tá te viciando. Aquilo está te curando. Toma aquilo agradecendo a Deus, pensando naquilo entrando no seu organismo e falando assim, obrigado, Senhor, pela inspiração que o Senhor deu aos cientistas para criar esse medicamento que hoje permite que eu tenha uma qualidade de vida melhor. E é um processo, é um autorrespeito. Um médico psiquiatra bom, ele vai ter um respeito pelo teu corpo, no sentido de introduzir o medicamento aos pouquinhos e ver como o seu corpo reage. Até por isso que tem muita gente que fala assim, tô tomando medicamento faz um mês, não virou nada, não tá fazendo efeito. Calma, ele tá tendo respeito pelo teu organismo, ele tá lendo o seu corpo. Então muitas vezes demora 3, 4, 5, 6 meses para ele acertar o tratamento. Dê uma chance pro seu médico. E mais do que isso, quando você for consultar no seu médico psiquiatra, faça uma prece, pede ao meu anjo guardião, pede aos médicos espirituais ou a quem você acreditar para ajudar a inspirar o médico a ter um diagnóstico correto, a ministrar a substância correta. Porque muita gente vai assim, ah, esse médico não presta. Será que esse médico é bom? Esse médico você tem? Não, vá conspirando a favor do tratamento.
espiritualmente, através das preces. Quantos médicos psiquiatras que eu já conversei, que falou assim para mim: ah, na hora de ministrar um medicamento, eu tive uma intuição de colocar esse medicamento específico. Ah, é? Você teve uma intuição? Conte-me mais sobre isso, né? Então, é um sugestionamento, que muitas vezes vem por meio de uma prece de um paciente, que muitas vezes vem pela prece do próprio médico, que reconhece em si um ser pequeno e que sabe que sem aquele concurso da espiritualidade auxiliando em todas as profissões, ele não é ninguém. Ele não é ninguém, porque a todo momento a gente pode falhar. E muitos dos momentos é a espiritualidade que segura na nossa mão, o que mantém o nosso pensamento para que a gente tenha um desempenho profissional adequado. Não tenho dúvida disso, né? Para vocês terem uma ideia, meus irmãos, sobre essa questão da depressão, quanto é séria, tem um estudo da Organização Mundial de Saúde que fala que 18% das pessoas do mundo vão enfrentar a depressão em algum momento da sua vida. Então, nós estamos aqui, ó, em 450 pessoas praticamente, né? Dessas, 90 vão enfrentar a depressão. 90, né? O que que a gente vai fazer? Nós vamos entrar em desespero? Não, nós vamos nos capacitar para lidar com ela. É o que nós estamos fazendo aqui nessa live. Você podia estar em qualquer lugar, mas você está aqui agora por alto amor. É por alto amor, porque às vezes uma informação que eu estou soltando que vai salvar a sua vida. Ou vai salvar a vida de um ente querido seu. Porque você se lembrou do que o Eduardo falou e você encaminhou para o tratamento adequado. Entende? A responsabilidade que a gente tem. Eduardo, eu entendi então qual que é o papel do médico, entendi o papel do psicólogo, mas qual que é o papel do espiritismo? E para a gente não monopolizar, né? Porque eu não gosto de monopolizar. Qual que é o papel da religiosidade no tratamento da depressão? Porque eu não sou espírita, Eduardo. Não sou, eu não pretendo ser. Não tem problema nenhum. Eu sou católico, eu sou evangélico, assisto as lives escondidas do pastor. Tem problema não, você não vai deixar de ser evangélico por causa disso, viu? Só não conta pro pastor. Então vamos lá. Primeiro eu quero dizer algo muito importante, né? Embora o espiritismo ele não possa ser utilizado como uma ferramenta única no controle da depressão, a gente encontra dentro dos princípios espíritas, e eu estou falando do espiritismo porque é a minha religião, você vai encontrar dentro da sua. Eu encontro dentro do espiritismo a explicação para a grande maioria dos casos depressivos, né? Então, até mesmo aqueles que são considerados disfunções do organismo, porque a gente acredita na imortalidade da alma, né? E qual que seria a justiça divina em fazer com que eu reencarnasse com uma predisposição genética a ser depressivo e você não? Por que que eu tenho uma disfunção neurológica, Eduardo, que eu não consigo sorrir e você não tem? Da onde que vem essa resposta, né? Então, a ciência explica o que a doutrina espírita já preconiza há muito tempo. Há muito tempo, né? Então, vocês lembram, lá no Evangelho, quando a gente lê a seguinte frase, e ela está em todas as religiões, né? Essa frase é universal. Fora da caridade não há salvação. Quando a gente lê isso, a gente tem noção da dimensão dessa afirmação? Ou a gente acha que é só mais uma frase bonitinha para eu postar no meu grupo de WhatsApp da família ou no meu perfil de Instagram? Gente, essa frase, ela é pura ciência da cura, da cura. E eu vou trazer para vocês fundamentos científicos para isso, né? A gente tem um professor e psiquiatra, depois se pesquisem por ele, ele é maravilhoso. Ele chama Alexander Almeida, né? Ele é da Faculdade de Medicina de Juiz de Fora. E é também coordenador da seção em Religião e Espiritualidade da Associação Mundial de Psiquiatria. Ele é fenomenal, eu adoro ver esse cara falando, né, esse médico. E ele traz alguns dados interessantíssimos sobre depressão e espiritualidade. Ele conta que num estudo com quase 100 mil pessoas, olha,
Olha a amostra, né? Quem já fez um mestrado, já fez um doutorado, sabe o quanto é difícil uma amostra desse tamanho. Mas um estudo com quase 100 mil pessoas ficou comprovado que a religiosidade está diretamente relacionada com menores níveis de depressão. Vou repetir. A religiosidade está diretamente relacionada com menor nível de depressão. Ou seja, se você tem uma religião, você tem uma propensão muito menor a desenvolver a depressão. E o mais interessante é que o aspecto de maior impacto positivo é quando a pessoa identifica nessa religiosidade o principal motivo da sua vida para lidar com as situações. Sabe aquela ideia assim? Estou aqui para isso. Este é o propósito da minha vida. Qual é o propósito da vida do espírita, por exemplo? Saber que ele tem que evoluir seu espírito. E que as situações e adversidades da vida nada mais são do que episódios. Episódios. Elas não são o fim do capítulo. São só episódios. Então dói sim. Preciso validar sim a dor. Não posso negligenciar quando me acontece um luto, uma doença, uma fatalidade, uma perda, um roubo, um assalto. Mas a gente sabe que aquilo é o meio, não é o fim. E você entende que aquele processo é apenas para você educar seu espírito, redefinir prioridades, né? Então você utiliza a religião como se ela fosse uma bússola que mostra uma direção que você deve seguir. E você não superdimensiona aquela situação a ponto dela tomar conta da sua vida e você não conseguir olhar mais para nenhum lado, né? E no caso desse médico que eu citei para você, ele não fala exclusivamente da religião espírita. Pode ser a sua religião, né? Se você não é espírita. O importante é que a raiz dela seja princípios bons, seja Jesus, por exemplo, ou então ensinamentos morais parecidos com o dele, como, por exemplo, os budistas, né? Enfim. Recentemente, publicou-se também nos Estados Unidos uma pesquisa muito importante sobre religiosidade e depressão. Essa pesquisa eu achei muito legal porque ela acompanha o tempo, né? E eles acompanharam por 10 anos seguidos um grupo de crianças de 9 anos, né? E aí nesse grupo, eles procuraram investigar de que forma a religião iria influenciar essas pessoas a se tornarem mais ou menos propensas ao desenvolvimento da depressão. Então, depois de passar 10 anos, ou seja, essas crianças que na época tinham 9, agora tinham 19, elas encontraram o seguinte dado. Dentre as crianças que eram filhos de pais com depressão, e a gente sabe que o fator genético é um dos fatores mais determinantes para o desenvolvimento dos transtornos psíquicos, não só a depressão, eles encontraram nessas crianças de filhas de pais com depressão, aquelas que afirmavam que aos 10 anos de idade, aos 9 anos de idade, que a religião era muito importante na vida dela, essas crianças tiveram 10 vezes menos chance de desenvolver a depressão do que até a vida adulta. Vocês entenderam esse dado? Não sei se ficou claro, eu enrolei um pouco. Mas as crianças com 9 anos de idade, que depois, aos 19, disseram que quando elas tinham aquela idade, 9 anos, que a religião era algo muito importante na vida delas, tiveram 10 vezes menos chance de desenvolver a depressão na vida adulta. Entende? Como fator protetivo a religiosidade. E o mais engraçado é a repercussão de uma postura repercutir na parte fisiológica. Porque eles constataram nesses estudos a espessura do córtex cerebral. E eles descobriram que nessas crianças que tinham esse desenvolvimento religioso, esse frequentar de uma religião, essa conexão com a espiritualidade, o córtex era maior depois de 10 anos. E, consequentemente, um córtex mais espesso foi comprovado que tem menor probabilidade de desenvolver a depressão. Não é uma coisa de doido, gente? Como a medicina, ela vai começando a descobrir alguns aspectos que a religião trouxe já há muito tempo, que Jesus trouxe há muito tempo, não é? Então,
Olha o poder da divindade na matéria e no porquê que a gente tem essa necessidade de comunhão com Deus. Por que que a gente tem que buscar essa comunhão? E por que que a gente fala que Deus cura? E num sentido muito mais profundo que uma fala fanática religiosa, né? Que aqui não tem ninguém fanático. Aqui a gente tem que se pautar por uma fé raciocinada, né? Bom, então o Espiritismo, ele colabora muito nesse processo do despertar da consciência para a importância da reforma íntima e não da tortura íntima. Uma coisa é bem diferente da outra, né? Quando a gente pensa no processo de culpa, a gente não tem que se culpar, não tem que se martirizar. Porque tem gente que vira espírita e fala assim: ah, Eduardo, o Espiritismo é igual um chicote agora. Toda hora eu fico pensando se eu tô andando certo, se eu tô andando errado. Um monte de coisa feia. Esses dias eu ouvi uma amiga falando assim, né? Ai, eu olho pra mim e descubro um tanto de coisa feia que eu fiz. Depois eu arrependo, né? Aquilo é chicote. O Espiritismo não é chicote, gente. O Espiritismo é pra gente parar, olhar, refletir e mudar. Ele simplesmente nos convida a sair do automatismo, né? É como diz Joana de Ângeles, o ser consciente não se julga, não se justifica, não se culpa, apenas se transforma, apenas se transforma. Então, olha como é que é libertador saber que a cada dia eu tenho uma página nova que me permite reescrever toda a história, né? Então, a gente pensa, né, no exemplo, por exemplo, do bom ladrão, que naquela hora derradeira, quando ele se arrependeu profundamente dos erros, ali no final da sua vida, na cruz do lado do Cristo, ele vira para Jesus e pede: Senhor, lembra de mim quando entrares no teu reino. E aí Jesus responde: ainda hoje estarás comigo no meu reino. De qual reino que Jesus estava falando, gente? Do reino da consciência tranquila. É claro que as faltas, que os erros que aquele ladrão cometeu, eles iriam ter consequências naturais, porque a lei é de amor e de justiça. Mas, a partir do momento em que você busca isso de uma forma legítima, como o bom ladrão buscou, você encontra o reino da consciência tranquila, porque ali você já encontrou o caminho. Tudo bem, eu errei, tudo bem, eu falhei, mas agora eu já sei. É tudo bem, porque até uma criança que aprende a andar cai. E eu não posso falar que o fato dela cair seja um erro. Aquilo faz parte do aprendizado, né? Então, muitas vezes, né, tem uma outra fala da Joana. E Joana é preciosa nesse aspecto, né? Joana de Ângeles. Ela diz que, muitas vezes, quem traz essa culpa insculpida no perispírito, né, ali de outras vidas, pelos erros do passado, tem uma predisposição muito maior ao desenvolvimento do quadro depressivo. Então, a gente também precisa, se você está depressivo, precisa aceitar a sua ajuda, precisa de entender que às vezes não é por um motivo dessa vida, mas precisa aceitar o tratamento, precisa deixar o orgulho de lado, precisa se fechar para balanço. Se fechar para balanço. Fechar para balanço. O que significa isso, Eduardo? Significa que muitas vezes você entra num estado depressivo e você fala assim: agora eu não presto mais para nada. Eu não trabalho mais, eu não produzo mais, eu tô dependendo dos outros e eu não consigo mais produzir. Não sirvo mais para essa vida. É a vida, meu irmão, que tá te convidando para um processo de balanço. É a vida que tá falando assim para você, ó. A depressão não é um ponto final na sua vida, é só uma vírgula. É uma vírgula que vai te pedir um tempo para si mesmo. Porque às vezes a nossa vida, ela está num processo tão... num processo tão automático de se viver os dias, onde a gente não põe ponto nenhum, não tem emoção na nossa vida. Então, a gente... acordei, fui pro trabalho, voltei pro trabalho, cheguei em casa, comi, assisti televisão, tal, dormi. Acordei, fui pro trabalho, né, televisão, tal, vi meus filhos, peguei meu filho na escola, voltei pra escola, tal. Sabe? Aquela vida sem graça, não tem emoção. Aí vem a depressão e te
obriga a parar e falar assim: peraí, como é que está a minha escrita? Como é que está o texto da minha vida? Será que está faltando coesão? Será que está faltando sentido? Aí a depressão vem, põe uma vírgula, para que você estruture melhor o que está sendo escrito a seguir. Então, não se sinta culpado de você, nesse momento, precisar parar, de precisar se recolher. Este é o propósito da depressão. A depressão não é um castigo divino. Abandona essa ideia do castigo divino. A depressão, ela é um convite ao desenvolvimento do auto-amor. Toda mazela da humanidade é um convite ao desenvolvimento do auto-amor. E o mal do século é a depressão, porque é onde a gente está menos olhando. É onde a gente está menos olhando. É onde a gente está menos olhando, Eduardo? Para dentro de nós. E se a gente está vivendo um momento de regeneração, de transição planetária, a transformação precisa acontecer aqui. Mas se eu estou tão distraído, Eduardo, olhando a vida das pessoas, olhando o Instagram, olhando se fulano tem uma família perfeita, olhando se ciclano tem uma família perfeita, tão distraído fora, algum processo tem que me convidar a um olhar para dentro. E Deus permite a dor da depressão, que vai te fazer esse convite. E aí você vai ressignificar e mudar todo o olhar. Faz isso nessa vida, irmão. Aproveita. Substitui esse porquê que tanto machuca. Por que que eu sou depressivo? Por que que eu faço isso na minha vida? Por que que isso aconteceu comigo? Substitui o para quê? Para que a depressão me visitou? Para que Deus permitiu que ela me visitasse? Eu sei que não é um castigo, porque Ele é Deus de amor. Ele me ama. Eu sei que Ele me ama. Mesmo nas minhas imperfeições, Ele me ama. Então, por que? Para que a depressão me visitou? O que que eu preciso redefinir? Eu queria encerrar nossa live de hoje com uma história linda. Conta-se que havia uma rica dama da sociedade que entrou num profundo estado de depressão. Apreensivo, aqueles familiares procuraram o psiquiatra mais famoso de todos. Ela tinha condições de pagar o tratamento, para que ele fosse tratar essa senhora rica. Então, no dia combinado, ele chegou até a casa dela e a viu naquela situação deplorável, largada sobre o leito, sem tomar banho, sem se cuidar. Pediu então licença para conhecer o restante da casa e ela acenou que podia ir. Ao andar pela casa, aquele psiquiatra observou que as paredes eram pintadas com tons escuros, cinzas. E sobre a mesa da sala, ele observou que tinha um calhamaço de cartas não abertas, de telegramas, de cartões, todos fechados. Do lado de fora, ele encontrou um jardim de inverno. E nesse jardim de inverno, tinham múltiplos vasos com flores muito bonitas. E ele identificou essas flores. Eram violetas dos Alpes. Muitas violetas dos Alpes. E então, depois de fazer aquele tour pela casa, ele retornou ao quarto onde a paciente estava lá, deitado, e começou a conversar com ela, né? E ela então confessou para ele que aquelas cores das paredes escuras ela tinha mandado pintar, porque aquilo traduzia o significado da tua alma, aquela angústia, aquela apatia. Ela estava triste, porque então a sua casa deveria repercutir aquela tristeza. Mas muito perspicaz, ele mencionou as violetas. Mas e as violetas? Aquelas violetas lindas que estão naqueles vasos, naquele jardim. E aí ela disse, não, aquelas violetas hoje a minha única razão de viver é por causa daquelas violetas. Eu adoro violeta. E foi a única coisa que eu não deixei de gostar, né? Ela falou que todos os dias ela levantava da cama, cuidava daquelas flores e depois voltava pro leito abraçando sua depressão. E aí ele propôs um tratamento especial, que não envolvia nenhum tipo de remédio. Mas a partir daquele dia, ele fez com que ela prometesse que abriria os convites que recebeu, aquelas cartas que recebeu,
E mesmo que ela não fosse a nenhum daqueles aniversários, casamentos, formaturas, que ela mandasse um vaso para cada pessoa daquela que mandou o convite para ela. Por ser uma dama muito requintada da sociedade, muita gente a convidava. Então ela mandava para a família, mandava para os amigos, e ele, muito perspicaz, recomendou que a família, olha como é que o tratamento da depressão é conjunto, instruísse os amigos e os parentes para enviar muitos convites para ela, para que ela tivesse bastante serviço. Convite para em tudo quanto é cerimônia. Aniversário, batizado, casamento, noivado. E ela cumpriu a promessa. E para cada convite que chegava, mesmo ela não saindo de casa, ela mandava um vaso com as suas violetas. E depois de algum tempo, os vasos acabaram. E assim que os vasos acabou, ela precisou sair para ir para a floricultura comprar mais vaso, mais mudinha. E de repente, naquele movimento, ela encontrou um objetivo para a vida dela. E quando ela morreu, 10 anos depois, o jornal da cidade estampou a notícia na sua primeira página. Morre a dama das violetas, deixando uma linda herança na sua vida. Em todas as casas da cidade, há um vaso de suas violetas. Então, meus irmãos, o que eu quero dizer para vocês? Foi-se embora a dama das violetas, mas com certeza um pedacinho dela passou a habitar muitas daquelas pessoas que receberam seus vasos. E o que eu quero... Por que eu escolhi essa passagem para encerrar a nossa live de hoje? É para que você, depressivo, irmão, que você está, você não é depressivo, encontre tua violeta. Se agarre a um resquício que te faz querer ficar, que te faz querer estar. Se você não consegue se levantar da sua cama hoje por você, coloque uma foto do lado da sua cama de alguém que você ama muito, ainda que tenha partido, sua mãe, seu pai, um avô querido, e fala assim: por você hoje eu vou levantar, por você hoje eu vou ao centro tomar um passe, por você hoje eu vou tomar um banho, por você hoje eu vou me permitir dar uma volta em torno do quarteirão. Descubra qual é a sua violeta, qual é o seu motivo, mas queira descobrir o seu motivo. E eu tenho certeza que você vai encontrá-lo. Se necessário for, busca a tua ajuda. E eu tenho certeza que você vai encontrá-la. Nossa mão está estendida e o nosso coração está conectado. Coragem. No mundo tereis aflições, mas eu venci o mundo. E você também vai vencer. Viu? E é isso, meus queridos. Passei um pouquinho da hora hoje. Desculpe, mas eu acho que era um tema necessário, né? E eu vou encerrar a nossa noite. Com uma canção de cura. Deixa eu ativar os comentários aqui pra gente se despedir, né? E pra gente sentir uns aos outros, né? Espero de coração que tenha te feito bem. Espero de coração que, de alguma forma, essa nossa live tenha te incentivado a buscar ajuda se você está precisando. Então, nesse instante, se conecta com o alto. Imagine-se cantando para Jesus. E imagine-se, acima de tudo, ele respondendo essa canção. Feche teus olhos. Coloca a mão no teu coração. Permita-se esse encontro. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o tempo está revolto e o mar não quer se acalmar,
quantas horas do relógio se demoram a passar. Muitas vezes não consigo os teus planos entender, mas prefiro continuar sem compreender. Eu creio em ti, eu creio em ti, eu olho pra ti e espero em ti. Ouça a resposta de Jesus para você. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a tua dor. Também nunca se esqueça que o mar posso acalmar. E eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Esse tempo é necessário pra te amadurecer. E depois vem novidade pra você. E o que eu tenho é bem maior, pois só eu sei do amanhã. Então recebe um abraço meu, pois da tua vida cuido eu. Eu cuido de ti, eu cuido de ti. Descansa, descansa em mim. Comece a sorrir. Um beijo no seu coração. Permita-se ser cuidado, mas tenha certeza. Você é o maior responsável pela tua cura. Um grande beijo no seu coração e até na semana que vem.